Bem, meus amigos, estamos aqui dentro da Igreja Católica da Comunidade de Santa Cândida, onde na qual eu fiz a catequese, no qual nós participamos toda a nossa infância. E agora, onde está enterrado nosso pai, mãe e avós? Todo mundo no mesmo lugar. Jesus, e para reunir esse povo todo, só um evento desse tamanho.